conseguia ganhar o carrinho, é? Não, é a fila na hora. Ah, fila de carrinho de bebê. Tem jeito um negócio desse? Ué, mas onde tem dois, cabe, tá, cabe mais. Eu acho que eu vou arrumar mais. Toma cuidado, porque tu vai mudar de cozinheira pra babá. Deus que me livre. Ô, Alexandrina, tem um monte de coisa na sacola. Dá uma olhadinha antes. Eu prefiro, aham. Uhum. Veja se eu trouxe tudo. Peraí, deixa eu tirar essa. Ah, esse tupperware aí eu já comprei, porque eu falei assim, ah, eu vou comprar um tupperware pra ela. Olha que delícia. Ah, mas eu tenho que pôr um cadeado assim, sabe? No tupperware? Você tem que botar as filhas não levar. É isso que ela ia dizer, ela não acabou de completar a frase. É lógico que é pras filhas. E o Chico abelha também, né? Não, porque... Some tudo, Chico. Mas Chico, larga a mão de você puxar saco, você não deu um pra mim também? Pra você? É. Porque eu quero puxar o saco dela. Não, puxa o meu também. Ah, é? Sabia que tinha saco. Ô Chico, você comprou... Comprei cheiro verde. Cheiro verde? É, eu pra garantir, né? Ah, tá. Ó. Ah. Ah, tá. Você sabe que nós somos amigos de longa datas. É, né? É. É. Através de mim que você conheceu a minha mãe. Então tá bom, filho. Eu vou trazer um tupperware pra você da próxima vez. Eita, o povo tá com inveja já. Não é inveja, é ciúme. É ciúme. Mano, a mãe disse que eu sou pidona, mas pra você eu posso. Pra você não, pode, né? Nem tanto, né, mano? Eu trago pra ela. Eu tô devendo até o filme dela ainda. Olha, nem trouxe ainda, né, mano? Não. Não tô com o filme. Ainda não. Você tá com o filme que esse aqui é seu também, né? Não, esse é seu, eu trouxe pra você. Oi, obrigada. Ai, aí, mano. Não, esse eu não quero... Nossa, Chico, eu gosto de... Mãe, ele ficou com vergonha daquele velhinho meu. Eu sei que você gosta do velho, mas o povo ficou enchendo o saco. Dá um ralo novo pra Alexandrina. Aí eu falei, ah, então vou dar, velho. Nossa, mãe do céu. Que foi, amor? Tô dando, então. Se você não gostar, pode passar pra outra pessoa. Deixa, não, eu gosto. Deixa aí que eu vou... Na hora que eu for fazer comida, daí tá, eu... Tudo. Você ficou sabendo de um cara chato que ficou... Não, nem fala ali, mano. Nem fala. Não, deixa, esquece. Nem fala isso aí. Nem... Não dá força pra ele. Não dá força pra ele. Não. Eu nem... Nem fala. Nem ligo. Aí eu trouxe amendoim pra você também, Alexandrina, que eu achei que ele, ele tava gritando pra mim na prateleira. Tô falando que é puxar saco mesmo? Puxa, ô, Chico! Saco. Mais branco? É, tu não gosta de branco? Não. Tu tem preconceito com branco, Alexandrina? Não, Chico, é que ele tá descascado, né? Descascado ele cru. Tiraram a casca dele cru? Tiraram a casca, é, não sei como. Não tem como. Nossa, eu vou torrar ele, hein? Nossa, aí, ó. Eu acho que é, acho que ele tá cru, né? Aham. Ele tá com... Ei, dá pra fazer uma cocada com ele. Dá pra fazer cocada com amendoim? Mas cadê o coco? Não, aí no caso tem que fazer amendoim puro com leite moça. Ah. Dá pra fazer. Coco não põe, não põe. Então tá bom, a gente... A gente torra aí. Depois a gente vê. Depois a gente vê. Bom, mas é isso aí, dona. Nossa, é isso aqui. Olha que bonito vai ficar, menino. Morelo. Tem que ser uma panelona. Então, Alexandrina, o que, que nós vamos fazer hoje? Conta aí. Pimentão recheado com carne moída. Pimentão recheado com carne moída. Vermelho, amarelo e verde. Opa, vai ficar bonito, hein? Nossa, vai ficar muito bonito. E esse aí, com quem que tu aprendeu esse pimentão a fazer? Esse eu aprendi com o seu Pedro. Seu Pedro, opa! Bendito seu Pedro. Seu Pedro me ensinou a fazer esse pimentão. Ó, eu comprei uns tantos de pimentão, nossa, espero que dê, nossa, viu? Nossa, dá. Dá. Olha, vai ficar lindo, vai. Olha. Das três cores. Lindo, lindo. Você sabe que uma amiga minha me ensinou uma receita. Essa semana ela me ensinou, ela fez questão de me ensinar essa receita. Faz, Alexandrina, faz. O que, que é? É estrogonofe, mas é um estrogonofe diferente. Sim. Não, o estrogonofe é certo. É estrogonofe de carne. Sim. Agora, só que a batata, ela comprou aquela batata roxa. Aquela batata roxa. Mas é batata inglesa com a casca roxa, é? É, com a casca roxa. Sim. E deu uma pré-cozida e ralou em compridinho. E aí ela fez naquela... Ela me ensinou a fazer. Naquela frigideira. Não tem uma frigideira que é duas? Sei. Você já viu ela? Já vi. Então, aí ela põe aquilo ali, põe embaixo, põe o estrogonofe no meio e põe a batata em cima. Aí vira assim e fica... Parecendo aquela omelete que a gente fez. Ah, sei, sei, sei. Mas ficou muito bonita, menina. Eu quero fazer. Mas então nós temos que arrumar a frigideira de dois, né? É. No Coisa Bente. Aonde? No Tenda. No Tenda. Vamos comprar ela e fazer, então. Nossa, a gente vai fazer outro dia. Eu disse assim, não, eu vou fazer. Vamos fazer? Ficou muito gostosa.
Muito gostosa a coisa. É, o problema é a frigideira de dois só, né? Não, a gente acha fácil, Chico. É? É. Pega. Quer que eu pegue aí, não? Peraí. Já peguei. Já pegou. Não, Chico, a gente acha fácil. Facinho a gente acha a frigideira. Eu vou temperar a carne primeiro. Primeira coisa, olha, tem 2,250 kg de carne. Vai fazer então, tudo? Então, vamos fazer tudo. Vamos fazer tudo. É, tudo. Eu vou temperar primeiro uhum. a carne, depois eu limpo, que é pra ir tomando o tempero. Sem lavar, né? Sem lavar? Ô, Chico, não tem como lavar a carne muito. Não tem... Eu cheguei. Cadê? Vou estar com saudade de vocês, viu? Ele quer sentar igual você. Senta, senta. Olha aqui, Murilo. Esse menino eu vou te falar, viu? Ó, o povo tava com saudade dele, sentindo a falta, viu? É muito divertido. Agora, eu pego o forno pra amarrar a cabeça, daí ele já grita, com o forno que diz assim, vai ter comida. Ah, é? Ah, porque o pão não é quando vai ter comida, é? É. Ou vai ter filmagem, né? É, vai ter filmagem. Acho que é esse Murilo. Temperar a carne, então. Temperar a carne. Opa. Ó. Deixa eu passar uma aguinha, viu? Claro. Eu já ia reparar que estava esquecendo. Não pode. Ô, Alexandrina, passa uns 5 dias sem botar vídeo seu, o povo falou, cadê a Alexandrina? Então, mas a mulher perguntou ontem. Ela ligou ontem e perguntou que dia que eu ia fazer. Eles vão nos outros vídeos e ficam perguntando, cadê a Alexandrina? Cadê a Alexandrina? Por isso que a gente nunca pode desistir por conversa dos outros, né, filho? É. Não pode. Carne moída. É carne moída. E tá bonita essa carne, viu? Ah, eu falei pro rapaz, ó. Me dá a melhor carne que você tem aí. Ele falou, ó. Então. Então, vambora. Ele... Tem. Não, é que eu não gosto de comprar aquelas carnes que fica moída lá. É, ele moeu na hora lá. Moeu na hora. Fala, Murilo. Oi. É hora da farra! É hora da farra! Olha lá! Que é? Aí é o seu tempero, né? É o meu tempero, ó. Tem até coentro dentro, ó. Esse tem coentro. Esse tem, olha que beleza. Esse é sal, bonito. Alho e coentro, né? É. Ô, louco, Alexandre, tá fraca hoje? Quer que eu abra? Peraí. Me dê aí que eu abro. Não, eu ponho aqui. É. Opa! Sabe por quê? É que com a pressão também do alho. É, o frio, o calor, né? Não, é que o alho ele fica assim. Ele cria uma pressão. Sei. Tem vezes que até a tampa estoura aqui, ó. Jura? É. Ah. É. E quando eu não aperto muito. Porque senão pode ele vai acochando com o cheiro do ar, com o vapor do alho. Sei, sei. Às vezes estoura aqui, ó. Uma cebola só? Hã? Vai ser uma cebola só? Uma cebola só. Mas, não, mas depois eu vou fazer, eu faço outro tempero pra pôr dentro deles. Ah, assim, esse aí... Esse... Por cima deles. Tá. Entendeu? Esse pimentão, assim, você recheia ele e depois vai no forno, é isso? Não, eu recheio na panela. Ah, na panela? É, não vai no forno, não. Não é forno? Não, não é forno. Eu pensei que era forno. Não, não é forno, não. Tem gente que faz no forno, mas... Eu acho que ele fica sequinho, sem caldo. Fica sem caldo. Fica sem caldo. E você tira a pele do pimentão no fogo antes de rechear? Não, não tira? Não. Já viu gente tirar a pele? Eu já, mas não, eu não tiro não. Porque o sabor dele, ele fica com mais sabor, essa pele. Quando não tira a pele. Quando não tira a pele. É, legal. Então esse tempero aí é só pra carne? Só pra carne. A Lani ontem fez a... Tava fazendo omelete, daí ela ligou pra mim. Falou, mãe, eu tô fazendo omelete que a senhora ensinou. Ah, ela olhou o vídeo? É? Foi. Aí diz ela... Aí ela ligou, ia fazer e ligou depois, mas mãe, ficou uma delícia. Olha só. E eu aprendi. Tu tá ensinando as filhas pela internet. Pela internet. Alexandrina assim, moderna. Elas aprendem, viu? Pelo menos assim. Agora elas vão aprender. Não, porque tinha vezes que elas ligavam perguntando quando que comia. Como que era, como que não era, né? Uhum.
lavar os pimentão. Então, agora tu vai abrir. Não, vou lavar primeiro. Primeiro vai lavar. Aham. Vai rechear todos eles? Eu vou rechear tudo. Alexandrina, lembra que um dia você falou que ia guardar a semente do pimentão? Então, eu plantei já. A mulher queria saber como que planta, como que faz. Precisa secar primeiro, não, né? Não, eu já plantei, deixei só murchar um pouquinho. E já colocou debaixo da terra. Já coloquei debaixo da terra. Não deixei... Não deixou secar no sol, não? Não deixei secar, não. Eu não tenho paciência, eu já planto logo tudo. Ah, tá. Então é só plantar. Só secar, é. É só secar e plantar. Só secar e plantar. Então tu corta a tampa. É, eu corto a tampa. Ah. É por aí que vai enfiar a carne. Aham. Uhum. É, aqui. Aí tira essa semente aqui, ó. Tira a semente. Aham. Uhum. Mas essa tampa vai usar, não? Vai. Vai, porque ela vai usar, porque eu vou... Deixa eu achar um trem aqui. Nossa, precisa ser mais organizada. Ah, precisa. Dona Alexandrina. Precisa se organizar. Aqui, Rico. Arranca fora a semente. Arranca fora a semente. Tá bom. Desce e já prepara essa tampinha aqui. Isso aqui não tira, porque senão a carne estoura por aqui. Ah, isso aí não tira. Não tira. Não tira esse verdinho. Não. Às vezes tá feio, porque senão a carne vai estourar por aqui. Tá certo. Aí, ó. Ah, você vai costurar, né? Você falou? Não, eu vou enfiar os palitos. Ah, os palitos. É. Eu vou enfiar o palito. Tá bom. Aqui o outro. Daí eu já deixo a tampinha perto deles, que é pra não... Pra saber qual de qual, não, né? Não trocar a tampa. Claro. Não pode trocar a tampa. Não pode trocar a tampa. É igual trocar a cabeça. É. Já pensou? Botar uma cabeça de Alexandrina em cima do Chico Abel. Aí não dá e certo. Uma cabeça de Chico. Era bom, porque às vezes o Chico era mais inteligente do que a Alexandrina. Ah, eu não sei não, viu? Eu não sei Olha, não. Menino, que bonito. Eu nunca fiz assim, menino, de pimentão amarelo. De outra cor? Não, só sempre, fez do verde? Sempre eu só fazia do verde. Ah, mas tem que fazer bonito, né? É. Aqui, ó. Esse é desse. Agora aqui arranca assim, ó. Viu? E a semente aí você joga fora. Essa daqui eu vou jogar fora porque estão tudo verde. Aqui, ó. Às vezes eu tiro mais aqui ainda, ó. Às vezes lá no fundo tem também alguma. Tem. Uhum. Mas sim, essa semente aí não é ruim não, né? Se deixar um pouquinho. Não, mas disse que não é. É. Diz que a semente dá... Essa semente de pimentão que diz que dá apendicite, sei lá como que é. Ah, é? Olha. Deixa limpinho. Limpinho, é. Só o... É a cambuca pra carne moída. É o cambuca pra carne moída. Aqui. De abobrinha também fica uma delícia. É parecido? É parecido. Só que é mais difícil de abrir a abobrinha, né? Não, a abobrinha você tira ela com a colher. Ah, com a colher? É. Ele cozinha no molho de... No molho. Ele vai cozinhando no molho e abafa ele. O molho, você vai fazer molho de água com alguma coisa? É. Não, recheia ele primeiro. Uhum. Põe eles pra rechear primeiro, pra poder pegar o tempero de fora que eu vou pôr. E aí depois? Aí depois você abafa com a tampa, que eles vão cozinhando. Aí você dá uma viradinha. Mas tem que botar um pouquinho d'água lá, né? Tem, tem. Aqui, ó. E aí aperta bem, Alexandre? Aperta, é. Tem que apertar. Tem que apertar que é pra carne descer, ó. Tô achando que eu comprei pouca carne. Não. Não a é carne não? Tá boa. Não. Porque aqui, ó, eles Nossa, têm é pouca a carne, carne tem carne, que descer. Né não? Será? É. Eu acho que não, Chico. Tu vai ver, olha quanto que já coube dentro desse. Eu não encho demais, então. Mas o que der só, é. É. Não, eu vou. Você trouxe tonelada de pimentão cru pra mostrar, a comida? Agora tem que achar a tampa, né? Perdeu a tampa. Não, mas só tem três. Não é essa, não. Ô, Valdomiro, ajuda ela a achar a tampa aqui. Não, eu acho. Aqui, Chico. Não, o Valdomiro é melhor pra isso, não, Alexandrina. É essa aqui, ó. Que Chico, vai lá, que vai lá, escuta olha o que aqui. Ele tá falando. É, essa aí. É? Peraí, cadê o outro?
Não, aqui outro. Ah, é essa mesmo, né? É. Não, cadê a outra? Cadê a outra tampa? Ah, essa daqui, ó. Essa é daqui. Cadê a outra tampa? Perdeu a tampa? Perdeu a tampa da panela. Não, vamos caçar essa aqui primeiro. Não, vamos ver. É essa aqui daí, ó. Aqui, ó. A partezinha aqui, ó. Ah, tá. Não, é. É. Não, é essa. É essa? Mas por quê? Minha tampa inchou. Ah, ele inchou por causa do você. É, por causa da carne. Ah, colocou a carne. É, era aí. Certo, mano. Até o pimentão engorda nessa casa, hein? É, até o pimentão. Até o pimentão engorda. Agora, essa aqui... Não. Nossa, ela é tá difícil, hein? Contrário. Ah, mas eu vou pôr assim mesmo. Olha, aí, aqui como... enfio o palito. Até sair a pontinha aqui. Depois, na hora que for comer, tira o palito. Não eu pode... acho melhor tirar, né? Não, na hora que for comer, tira o palito. Ninguém merece comer madeira. Olha aqui, ó. Não. Quantos tu coloca? Três. Quatro? Três. Três. Tem vezes que eu coloco quatro. Ó, então tá, esse aqui é daqui. Esse aí, aqui ó. Só pode ser daqui. Tá vendo? Sim, senhora. Ó. Aí vai pra panela. Aí agora vai pra panela. Ó. Tá deitadinho aqui dentro da panela. Ele tem que ficar deitado, né? É. Agora eu vou pôr um verde. Esse aqui, esse aqui. Põe aqui. Ó, já achei as tampas desse aqui, ó. Vou colocar tá. Aqui dentro aqui, ó. Não, daí depois eu me viro, Valdomiro. Ele tá ajudando, Alexandrinho. Deixa ele ajudar. Pode ajudar. Ajudar pode, né? Ajudar pode. Não dá pitaco. Não pode dominar a cena. Não, não. Que essa daqui também, ó, caiu o cabo. Essa aí vai ter que botar uns palitos atravessados aí também. É, tem que fazer. Por que você não corta uma abazinha? Você não coloca embaixo? É isso, é, olha lá. Quer ver só? Como? Olha lá, o truque. Veja, o truque. Olha o truque aqui, ó. O truque é isso aqui, ó. Uma aba. Quando quebra, você faz isso aqui, ó. Não, mas a carne deixa não vai pra sair. Deixa eu mostrar pra eles, Sandino. Mostra o buraco pra eles. Tira o... Deixa eu ver o tamanho do buraco. É, não. Isso, mostra aí. É o buraco e nós estamos querendo remendar. Ó, o Valdomiro com suas super habilidades. Mas, ó, lá vem lá pra ver se vai dar certo. Tá, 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 tá. Quer ver só? Super Valdomiro. Mas faz um bem bolado aqui, quer ver? Você põe aqui. Veja. Tira um pouco daí. Eu acho que vai dar, fica meio. É, tem que tirar um pouquinho da carne, né? Aí tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. É, aperta agora. Olha, gente. Olha, gente. O que é que o Valdomiro inventou aqui? Aí, agora vai dar. A gente vai ficar. Ah, tá. Pronto. Ah. Agora vai sair. Agora. Ai, ai. Botou uma tampa embaixo da tampa. Uma subtampa. Subtampa. Olha aí. Salvo pelo Valdomiro. Salvo pelo Valdomiro, pimentão. O pimentão torto. Esse é o torto? É, esse é o torto. O Chico conseguiu comprar um pimentão torto, gente. Mas eu sabe por que eu comprei esse aí? Porque eu achei que você ia cortar ele. Não, não. É que eu não vi, senão eu tinha cortado o que eu... Pera aí. Não, mas não tá na lei agora? Tem que ter uma porcentagem de gente com deficiência, né? Então, eu comprei um com deficiência. Um torto. Todo olha mundo lá. Tem lugar. Olha aí, ó. Tá vendo? Agora vamos aqui arrumar. Porque eu vou fazer um... Eu pus aqui, mas eu vou fazer um Você tempero. Vai fazer uma transferência? Ah, um não, tempero? Um tempero. Então não é só cozinhar dentro? Não, só cozinhar aqui dentro não, porque o caldo... Se só cozinhar aqui dentro, o caldo vai ficar sem tempero. Entendeu? Olha, Chico, o tamanho desse pimentão. Esse aí é o do Valdomiro. Esse é o premiado. Gente, olha que lindo esse pimentão, Chico. Adorei fazer esse pimentão. Ok, então não é na panela que tem que colocar ele, né? Primeiro não. Vai fazer o tempero aí. Primeiro eu vou fazer o tempero, peraí. Tá. Aí depois você vem lavando aqui, né? É.
Se eu tiver parte nessa aí. Se eu tiver participação. Se botar seu nome nos créditos, né? Se vai dormir também. Só vou lá adiantar aqui então. Ajude eu, família. Agora, mais incentivo ele pode ganhar 150 contas. Duro, peito um coco. R$150, olha aí. Uma benção de Deus. Duro que nem um coco. Duro que nem um coco, é bom. Bom, agora você vai fazer o tempero. O tempero pra... Pra colocar debaixo do pimentão ali. Debaixo do pimentão. O tempero é... É todos... É os temperos da Alexandrina, de sempre. É, porque... Cebola, não... pimentão, tempero baiano, coentro. É. Uma cebola só. Uma cebola só. E se o Chico não fosse chato, você ia botar aquele molho de tomate, né? Mas eu vou pôr um pouquinho. Mas eu vou pôr um pouquinho. Eu vou pôr um pouquinho por causa de não ficar branco. Ninguém merece comer um pimentão com caldo branco, para sempre ficar com anemia. Então tá bom. Depois que a água ferver, depois joga aí dentro. Depois que a água ferver, joga aqui dentro. Você deu pra filmar aqui? Oi? Deu pra filmar? Pô, você pegou também, Valdemir? Não precisou dar, não. Olha aí. Filmou sem dar. Faz ele no forno, mas eu não gostei porque ele fica sem gosto, o pimentão por fora. Aí fica e mais fica... molhadinho. Não, né? Aqui fica esse caldo grosso aqui, menino, olha. Esse caldão. Uhum. Mostra o caldo aí pra nós. Olha aí, olha. Ah. Vendo? Legal. Viu? E aí, isso aí fica o quê? Uma meia hora aí ou menos? Não, daqui a pouco eu vou ter que virar ele. Ah, tem que mudar de posição? Tem. Porque os que estão... Porque os que estão embaixo... Cozinha antes, né? Aham. Sabe que tá bom. Olha aqui, eles começam a murchar. Começa a murchar e perde o brilho, né? É, e perde o brilho. A gente tinha que fazer comida todo dia. Você não faz comida todo dia? Não. Você vinha aqui fazer pra gente fazer todo dia uma receita. Ó, mas se for todo dia uma receita simples, até pode ser. O que é ruim quando faz aquelas receitonas igual do porco que tem que ficar. Ah, tá. Não. Uma receita simples até dá. Amanhã, se você quiser vir, então você vem. O que você quer fazer amanhã?
Amanhã a gente fazia o peito de frango. Peito de frango, tá bom. Eu quero fazer esse peito de frango, você vê que é fácil e delicioso. É muito gostoso o peito de frango. Você sabe que o pimentão amarelo ele é mais duro do que o verde? É, então. A carne dele, ó, é tá mais vendo? Dura, né? Ele é mais duro, ó. Ele tá custando de murchar, ó. Mas a carne deve estar tá cozida a já, a carne né? tá cozida, mas eles são mais duros do que os outros. Entendeu? Tu só tinha feito com verde até só hoje, só com né? verde. Eu nunca liguei assim pra fazer desse. Nem no tempo do seu Pedro. Até porque é mais caro, né? Então, mas no tempo do seu Pedro que tinha mais dinheiro, né? Podia ter feito. Eu não ligava pra fazer desse. É seu... Eu gosto de fazer comida colorida. Seu Pedro era assim, abundância também, sabe? Ele não ligava pra gastar, não. Não, né? Nossa. O povo... Ah, o povo perguntou, Alexandrina. Tem foto do seu Pedro? Tem. Pode mostrar? Pode. Ele, o povo quer saber como é a cara dele. Nossa, a cara dele é maravilhosa. Maravilhosa. Ele era todo maravilhoso. É aí dentro a foto? Tem uma foto aqui dele. Olha. Olha aqui, olha. Que lindo. Ah, até ai, caiu. Ai, ai, ai. Olha. Eu acho que eu não conheço ele. Mas ele parecia um homem de negócios. Ele que era homem de negócios, ele tinha o bairro. Sim, mas ele parece um chique de ele externo. Era muito chique. Ele era ele chique? Era muito chique. Por assim que ele era da roça, assim. Não, ele era da roça, só que tinha dia que ele tava todo, assim, acabadinho. Ah. E tinha dia que ele se arrumava chique, chique, mas, chique. Mas ele se arrumava pra ir pra algum lugar ou como não, que não, às vezes ele ficava aí todo chique. É. E aqui ele tava todo chique. Um dia de Natal ele queria. Ele colocou o chapéu assim, bem chique. Mas eu não tenho essa foto, tá? Lá em Minas. Uhum. Você só não, tem essa dele? Não, eu tenho mais, mas as outras tem dele que tá manchando, não sei porquê. E essa eu pus ali pra ficar mais fácil. Às vezes tá quando bom, eu já, quero olhar. Já filmei já. Daí. Mas a foto tá aqui, mas ele ainda continua no meu coração. Olha, olha. A carinha dele era de. Gente, nossa, a carinha dele era maravilhosa. Olha só. Seu Pedro. Seu Pedro. Ele. Agora eu vi a cara dele. Nossa. Eu não conhecia, não. Nossa, olha que carinha. Olha, pensei... os olhinhos assim, encapulados, olha. Porque... Eu pensei que eu ia ver um caboclo da roça. Então, esse... Não é nada. Não, ele gosta assim. Olha. E ele era alto, você falou, ele né? era bem alto. Mais alto que eu. Uhum. E forte. E forte também. E forte, é. Então tá visto seu Pedro, tá que eu queria visto, ver, seu né? Pedro, é, tá visto seu Pedro. Seu Pedro tem muita história quem acordou? Bonita. Eita, eita, olha quem acordou. Olha seu Pedro tem história bonita. Ele era uma pessoa maravilhosa. Ele era maravilhoso. Que delícia. Olha, Chico, tá pronto. Tá pronto? Esqueci do arroz, Chico. Meu Deus do céu. Mas não vai queimar, não. Tava queimando, meu filho. Bota em cima da pedra fria. Aí, a gente foi ver outras coisas. A Alexandrina fala do seu Pedro, esquece da esqueci vida. Esqueci do arroz. Ah, mas não queimou, não. Não. Ele vai ficar no ponto. É. Olha, não queimou, não. É bom pôr na pedra fria, é? É, porque aí ele não continua a caloria, entendeu? Ah, tá. Abaixa a caloria. Então, mas pra sair o cheiro... Não, não queimou, não. Ó, ele quase... Se a gente não lembra, tinha queimado mesmo. É, se você não lembra agora... Agora passava. Tinha queimado. Olha. Alexandrina, agora é comer. Agora é comer, Chico, olha. Eita. Olha que delícia. Será que eu boto o tripé lá ou vou chamar nosso amigo Valdomiro? É que a turma tá querendo que o Valdomiro experimente também. Ah, então. Fala assim, só fica você e a Alexandrina, o Valdomiro tem que experimentar. Então eu vou buscar lá o tripé. É. Pra gente botar o Valdomiro na história também. É, vamos pôr ele porque o pessoal acha que a gente despreza ele. Tá deixando ele de lado. Tá deixando ele de lado, mas não. Thank you.
não quer farinha? Eu quero, mas eu quero que o Valdomiro fale, porque a turma tá cobrando nós. Vai, fala. Dê sua opinião. Sobre o pimentão? É. O recheado? É. Olha, se não tivesse eu não comia, mas como tem eu vou comer doidado, que tá uma delícia. Ficou muito bom. Sem saber se tava bom, você já botou logo o maiorzão aí no prato. Não, eu senti que tava gostoso, por isso que já botei logo. Só no cheiro, né? É, porque não dá tempo de ir na panela pra comer. É. E você, Alexandrina? É uma delícia. Tá bom? Muito bom. Muito gostoso. O Murilo gostou e você, também? Fico? Não, eu quero saber do Murilo. Gostou, Murilo? É. O Murilo? Falou que é. O Murilo tá querendo comer pimentão. Ai, não gostou do pimentão, não. Murilo, come. Eca. Bom, então agora eu vou dar minha opinião aqui. Ó, o cheiro desse negócio aqui tá uma delícia. O aspecto também, porque tudo colorido, né? E eu botei uma farinha e uma pimentinha da Alexandrina. Muito bom. Gente, que coisa boa, Alexandrina. Muito gostoso. Muito bom. Gente, o pimentão recheado com carne moída. Um pimentão disso aqui é um almoço e caprichado. É um almoço mesmo. É. Olha, gente. E saudável. Saudável também. É. Olha o tamanho do meu prato. Não é porque eu tô com gripe não, mas é porque tá muito gostoso. Eu já senti só no cheiro dele que tá bom. Parabéns, Alexandrina. Obrigado. Depois nós temos que dar um abraço lá pra turma, Alexandrina. Vamos almoçar primeiro, depois a gente dá um abraço. Depois a gente lê, pega ali os recados pra mandar pro povo. E tenta lembrar todo mundo que tem que dar um abraço. Nossa, tá uma delícia. Tá bom, hein? Tá. Beleza? Deixa eu achar aqui. Bom, gente, então depois de um pimentão recheado, nós de barriga cheia, muito feliz da vida. Barriga cheia, perna cheia. Alexandrina tá procurando as pessoas que pediram abraço pra ela. Então eu vou falar aquelas que eu lembro. Tá anotado. Tá anotado aqui. Então, eu mando um abraço pro Silvan da Bahia, pra Sônia e pra Larissa da Bahia e pra Danusa, que assiste sempre a gente. Agora eu vou ler os da Alexandrina. Helenilda, do Ceará. É de baixo, vamos ver. A Kelly de Boston, nos Estados Unidos. Que ela ligou ontem. Kelly. A Kelly. A Cida de Piracicaba. A Marina da Noruega. Adelaide de Santo André. Acabou. É isso. E esses outros aqui? Esse daí é da outra vez. Ah, esse daí já foi. Já foi da outra vez. Ah, então tá bom. E tem a Nayara, né? É, Nayara. E a Nayara que mandou essa cartinha linda pra Alexandrina. Ele também já foi, né? Quem que é esse aqui? É o Felipe. Ah, esse aqui é o Gustavo Felipe. Gustavo Felipe. É aquela medalha que a gente já leu. A gente já leu. Então, gente, olha, quem não apareceu o nome aqui, se sintam abraçados. E a brincadeira lá da porrada minha. Não. Sem porrada. Não. Se sintam abraçados porque a gente faz de todo o coração. E eu agradeço vocês, agradeço a Alexandrina e agradeço o Valdomiro que está escondido aqui, que ele não quase apareceu, não cabe, não sei qual é. Não, mas estou de boa. Estou bem aqui. Então, eu estou mandando também. Aqui também. Eu estou mandando também um abraço para. Para quem? Que ligou ontem. Pronto, estou aqui. Ah, pra última, a Kelly. A Kelly e a Gel, que ligou de lá do... De algum lugar. De... Lugar que tem neve. É, como que é aquele lugar lá que tem neve? Tem muitos lugares que tem neve. Não sei. Então, tô mandando... Deixa eu ler aqui. Nevada. A Gel de Nevada. E a de ontem de noite é... A Kelly. A Kelly de Washington. Um abraço pra todos vocês. Pra todos que eu não tô lembrando, que eu tô mandando um abraço pra todos e agradecendo a todos a vocês que assistem meus vídeos. Que Deus abençoe e continue abençoando a todos vocês. A Kelly é de Boston. É de Boston, é. A Kelly de Boston. A Loi tá corrigindo. Kelly de Boston. Mas o abraço é igual, um abraço, gente, pra todos vocês. Repito de novo, um abraço pra todos vocês. Que Deus continue abençoando a todos vocês, a família de vocês e a nossa também.
E que Deus abençoe a nós, o nosso trabalho. É isso aí, o Paulo e a Val, lá de São Sebastião. E o Noah, que me receberam também lá em São Sebastião. E a... Quem mais? Deixa eu falar agora. A Daiane, de lá de... Daiane, não sei de onde é. É Daiane? Esqueci. Eu esqueci. Mas eu tô dando um abraço pra Daiane. Fala aí, Valdomiro, fala. Ó, gente, esse negócio aí da Alicia dando da porrada em mim, só que lá não é verdade. Isso é tudo brincadeira, tá? Isso aqui é só pra aquecer o nosso ambiente de trabalho e tal. E brincar e ser mais divertido. Mas isso não tem nada a ver. Isso é só criação nossa, brincadeira nossa, mas não tem nada a ver. Okay? Só é amor. É amor, aqui é amor. Aqui só tem muito amor. Paulo, você é do Maranhão, Paulo. Meu irmão lá do Maranhão. Abraço. Beijo pra você. Pra você também, Paulo. E sua família e sua esposa. Que Deus abençoe a vocês tudo. Gente, obrigado. De nada. Se não for fácil, cara, você tá dentro da porra, né? Tem que explicar, né, mamãe? Tem que explicar. Então, faz um abracinho final que você sempre faz. Eu fico onde tá gripado. Aqui não tem porrada. Aqui só é amor.